Momento Bancário. Boa noite. É cada vez maior o número de ataques a caixas eletrônicos em toda a Grande São Paulo. E na maioria das vezes, os criminosos têm utilizado explosivos para arrombar os equipamentos. Desde o início do ano, já são pelo menos 36 casos de ataques a caixas eletrônicos, sendo 17 somente na capital paulista, segundo informações da Tecban, da Rede Banco 24 Horas. A última ocorrência foi na madrugada de quarta-feira, 11 de maio, a um caixa eletrônico do autoatendimento de uma agência do Banco do Brasil, na Avenida Professor Francisco Morato. Para Daniel Reis, diretor executivo do sindicato e especialista em segurança privada, o banco deve ser responsável pela segurança dos clientes durante todo o horário de atendimento, inclusive dos caixas eletrônicos. Primeiro, existe um pedido do Sindicato da Contraficut, junto à FENABRAM e junto à Polícia Federal, em que durante o horário de atendimento do caixa eletrônico e que não há atendimento bancário, nós sempre solicitamos que haja a presença de vigilantes nessas áreas de autoatendimento. Por quê? Porque o caixa, ele deixa de funcionar, o caixa ele continua funcionando, o público continua tendo acesso à agência bancária, é um local de responsabilidade do banco e não de responsabilidade do Estado. Os ataques com explosivos começaram a ser utilizados após a instalação de caixas mais resistentes, que suportam a utilização de maçaricos. Recentemente, o alvo dos criminosos passou para os caixas disponíveis fora de agências bancárias, como supermercados ou postos de gasolina. O grande debate que nós temos também junto à Polícia Federal é que quando o banco instala um caixa eletrônico dentro de um supermercado ou num posto de gasolina, ele passa a ser responsável pela segurança desses locais também. E hoje não é o que acontece. Hoje, tanto o posto quanto o supermercado são os responsáveis legais pela manutenção desses equipamentos. O banco não pode instalar esses equipamentos sem um plano de segurança que envolva a responsabilidade da segurança privada. Caixas mais resistentes e dispositivos que marcam as cédulas são algumas medidas que vêm sendo tomadas para evitar esse tipo de roubo. Segundo o Banco Central, os lojistas devem se negar a receber cédulas com marcas de tinta. O mesmo vale para pessoas que têm acesso ao dinheiro após algum saque. Representantes do Sindicato dos Bancários estiveram em Brasília na última quarta-feira, dia 11, para audiência com o ministro da Previdência, Garibaldi Alves Filho. Humanização das perícias médicas foi o tema da reunião. Os trabalhadores pediram que o governo divulgue o nome das empresas que apresentam o maior número de trabalhadores acidentados. O presidente do INSS de São Paulo, Mauro Rothschild, propôs a implementação de um pacto nacional pela redução de acidentes de trabalho. A ideia desse pacto, ontem foi lançado em Brasília uma parceria entre o Ministério da Saúde e o Ministério das Cidades, um pacto pela redução dos acidentes de trânsito. O presidente do INSS e também o ministro da Previdência, eles colocaram essa ideia para centrais sindicais de fazer um pacto pela redução, pacto nacional pela redução dos acidentes do trabalho, envolvendo o Ministério da Previdência, Ministério do Trabalho, Ministério da Saúde, as centrais sindicais. Também é importante envolver os empregadores, eles colocaram isso, vou ver que é o setor importante nessa questão também desse pacto. E também esse programa, né, esse pacto dialogaria também com o TST, o Tribunal Superior do Trabalho, que lançou no dia 3 de maio também uma campanha pela redução dos acidentes do trabalho, toda essa discussão que envolve os acidentes, o adoecimento e que envolve a saúde do trabalhador. Um novo encontro, desta vez em São Paulo, poderá acontecer para discutir a proposta que prevê a concessão do auxílio-doença sem a necessidade de perícia para afastamentos de até 120 dias. Colocamos lá para o presidente do INSS e também para o senhor ministro a preocupação da exclusão dos acidentes do trabalho. Então, os acidentes do trabalho, inclusive levantamos a preocupação da subnotificação, porque também se incluir a questão do acidente do trabalho sem perícia médica, o nosso temor é que tudo vire auxílio-doença comum. Então, para nós, das centrais sindicais, né, nós, bancários e bancárias, foi uma audiência positiva. Né, nós colocamos que a questão da saúde do trabalhador necessariamente passa pelas políticas de governo. Não tem como a gente resolver isoladamente a questão da saúde dos bancários, seja lá de outras categorias. A gente precisa ter esse diálogo social com o Ministério da Previdência, Ministério do Trabalho, para a gente estabelecer políticas públicas. O Momento Bancário fica por aqui. Boa noite.